Fala aí, nações do Celeste, beleza? Aqui quem vos fala sou eu, Joel Reis, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso. E hoje, gente, mais um vídeo de notícia aqui pra vocês do maior de Minas Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, vamos falar sobre os reforços e os recuperados e ajustes que serão feitos aí na equipe do Cruzeiro pra próxima partida contra o Figueirense, né? Porque isso é mais uma semana sem jogos, né? Uma semana parada da equipe, né? Porque o último jogo foi na segunda e o próximo é apenas na sexta-feira que vem. E aí vai dar tempo pro Matheus Pereira recuperar, pro Rafael Sobis chegar, pro próprio Copete, né? Caso feche aí, chegar também pro Cruzeiro, né? Porque na próxima sexta-feira é o limite ali para registrar jogadores, né? Então o Cruzeiro já trouxe Rafael Sobis, até lá já vai estar inscrito, né? Claro. E agora tá fechando aí com o Copete também, né? E aí vai fechar essa equipe pra Série B, beleza? Mas antes da gente continuar aqui no vídeo, eu quero pedir para você que é novo aqui no canal, ainda não é inscrito, para descer um pouco a tela, se inscrever, ativar o sininho, compartilhar o vídeo com seus amigos nas suas redes sociais e deixar nos comentários sua opinião sobre esses reforços e a volta desses jogadores lesionados, beleza? Que pode ser uma grande, né, vitória para o Cruzeiro, para reforçar o seu elenco para as próximas partidas, né? Como por exemplo a lateral esquerda ali que deu o Patrick Break, vinha sendo muito criticado na questão de marcação, né, defensiva. O Matheus Pereira pode voltar já recuperando sua posição titular, né? E aí você pega aí o Rafael Sobis entrando também. Vamos ver como é que o Felipão vai montar essa equipe, beleza? Então agora bora cortar o papo furado e partir para o vídeo, galera, porque o Cruzeiro ele terá o maior intervalo entre partidas desde o começo da Série B do Campeonato Brasileiro. Serão 11 dias entre o empate por 3x3 com o Guarani e o jogo com o Figueirense dia 20 no Mineirão, às 9h30 da noite do horário de Brasília. Nesta quinta, o time volta aos treinos após dias de folga, né? Dois para ser exato, buscando otimizar o tempo para realizar ajustes e ganhar reforços, sejam eles do DM ou das contratações perdidas por Felipão. E o treinador pretende utilizar no período para fazer ajustes. As falhas defensivas ali acabaram surpreendendo e há consciência que é preciso melhorar o desempenho ofensivo do time, inclusive no entendimento da dinâmica do jogo. O Felipão terá mais tempo para dar uma cara nova, né, para a equipe e para tentar ali ampliar a sequência de invencibilidade para o jogo contra o Figueirense, né, que agora são de 5 partidas sob seu comando, com 3 vitórias e 2 empates. E serão 7 treinos no período, né, já que o time teve folga ali nesta terça, quarta e quinta, né, e não treinará também no domingo ali das eleições, né? Quinta não, hoje eles voltam aos treinamentos, viu? E no domingo eles não treinam, né? Que é dia de eleição. E o Felipão, né? O Felipão disse o seguinte, abre aspas: "Vamos ver se conseguimos então trabalhar principalmente o setor defensivo para corrigir esses defeitos e o setor de meio para que tenha um pouco mais de desenvoltura técnica para colocar os jogadores de ataque em melhores condições de gol. Isso que vamos trabalhar esses dias. A parte física está muito bem. Já montamos um sistema para trabalho na semana que vem, mas na parte técnica vamos dar mais ênfase ao meio-campo", disse o treinador cruzeirense. E contra o Figueirense, galera, o Cruzeiro ali, por exemplo, também vive a expectativa de ter reforços, né? Por exemplo, o Cruzeiro não tem Felipe Machado e William Potker, que estão suspensos, e o time pode ter o retorno do Marcelo Moreno, que foi convocado para a seleção boliviana, e de atletas que estavam no DM, como o zagueiro Léo, o volante Henrique e o atacante Arthur Kaique. O lateral esquerdo Matheus Pereira vem realizando trabalhos físicos e também, caso evolua na recuperação, pode ser utilizado sim. E com todos esses jogadores, o Felipão terá uma raposa mais encorpada para a próxima partida, né? O Henrique voltando aí, o Léo também, né? Vamos ver o que o cara vai fazer. Eu não duvido nada se o Felipão colocar o time cheio de velho, né? Tira Kaká, coloca Léo, tira Patrick Bray aí, entra com o Matheus Pereira. E aí, né, vai pra cima assim, né? Já que o William Potker não vai poder jogar, o clube pode contar ali com a volta do Arthur Kaique, ou senão, né, o Copete pode estrear, né? Claro. Caso o Conselho dos Santos aprove a negociação com o Cruzeiro. E além disso, galera, o treinador vive a expectativa de ter pelo menos um dos seus reforços, né, que pediu. Deve ser o Rafael Sobis, que tem previsão para chegar em Belo Horizonte nesta quinta-feira para acertar com o Cruzeiro. O time, mesmo ali com o empate com o Guarani, não corre risco de voltar à zona de rebaixamento da Série B nesta rodada. Manter a sequência sem derrota será importante para continuar ainda mais longe do Z4, beleza? Então, é pra gente sonhar com coisas maiores aí nessa Série B, né? E eu acho que é importante sim a equipe manter essa sequência de invencibilidade, né? Se você não for perder, vence, né? Ou se você se for perder, melhor um empate, né? Melhor um pássaro na mão do que dois voando, né? Então é bom o Cruzeiro não perder, ainda mantém a equipe ali com a confiança no alto, né? E ainda somando pontos, né? Não deixando, por exemplo, o Guarani distanciar bastante, né? E a gente
né? Eu não sou um cara que cobra muito jogo bonito, muito ofensivo, gol ali, gol aqui, né? Eu gosto muito do tipo de jogo que vence, né? Eu gosto muito da equipe que ganha, né? Então, por exemplo, você pega uma Chapecoense. A Chapecoense, ela marca muito. É a equipe que tomou 5 gols no campeonato. E ela é a líder, né? A maioria dos jogos dele, você pode ver que eles vencem de 1-0. É 1-0 aqui, 1-0 ali, 1-0, 1-0, 1-0. Só lembro do jogo contra a Chapecoense e Ponte Preta, lá em Moisés Lucarelli, em Campinas, em que eles ganharam 5-0. Tirando isso aí, eu lembro só de 1-0, 1-0, 1-0, 1-0 e só, né? E é uma equipe que eu admiro bastante pelo Humberto Lauzer ali, que é o treinador, né? Da maneira que ele coloca sua defesa. Você vê o tempo todo marcando pressão, não importa onde, né? E eles marcam certinho, né? Eles tomaram 5 gols na temporada e só no último jogo o Cruzeiro tomou 3. Então não dá, né? A defesa tem que melhorar, né? O Cruzeiro tomando muito gol ali de tabela, uma coisa que é inadmissível pro nível do Cruzeiro, né? Então é bom aí, o Felipão com certeza ele vai ali ajustar essa defesa, talvez volte até com o Léo ali pra aumentar a experiência, né? E volte com o Henrique ali no lugar do Ramon, pode ser, né? Mas se a equipe jogar bem e vencer os jogos, ele pode fazer qualquer mudança, pode tirar até o Fábio ali que eu não esquento não, beleza? Então galera, esse foi o vídeo de agora, obrigado você que assistiu até aqui, se gostou deixa o like aí embaixo, se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos nas suas redes sociais e deixa nos comentários sua opinião sobre esses reforços e aí os recuperados que podem estar voltando ao Cruzeiro para a próxima partida contra o Figueirense. Então é nóis galera, obrigado a todos, valeu, até a próxima. Fui!